Bom, vamos lá. Essa aqui vai falar um pouco sobre metabolismo das células das plantas, né? Recentemente, um estudo feito em campos de trigo mostrou que níveis elevados de dióxido de carbono, o CO2, na atmosfera prejudicam a absorção de nitrato pelas plantas. Nitrato tem nitrogênio na sua composição. Consequentemente, a qualidade nutricional desses alimentos pode diminuir à medida que os níveis de dióxido de carbono da atmosfera atingirem as estimativas para as próximas décadas. Nesse contexto, a qualidade nutricional do grão de trigo será modificada primariamente pela redução de. Então, se eu tenho um aumento do gás carbônico, eu tenho uma diminuição na absorção do nitrato. O nitrato tem nitrogênio. Nitrogênio, ele é um elemento químico muito importante para a produção de proteínas. Então vamos lá. A redução de amido. Amido é carboidrato? Também não. Frutose também não. Carboidrato, né? Lipídio. Lipídio tem carbono, tem oxigênio, tem hidrogênio na sua composição, mas não tem grandes quantidades de nitrogênio, né? Então letra C também não. Celulose também é um carboidrato, né? Que vai ter carbono, hidrogênio e oxigênio. Não tem aí grandes quantidades de nitrogênio, então letra D incorreta. Agora, as proteínas, elas precisam de muito nitrogênio para serem produzidas, né? Então a gente vai ter uma redução de proteínas, de novo a letra E aqui, a nossa resposta correta.